Olá pessoal, hoje aconteceu aí algo muito estranho no meu WhatsApp. Quando eu fui iniciar meu WhatsApp pela primeira vez, apareceu essa seguinte mensagem. Obviamente eu fiquei um pouco assustado, mas como eu gravo vídeos há um bom tempo aqui de WhatsApps e tudo mais, bom, eu não fiquei muito preocupado, pessoal. E se aconteceu isso no seu WhatsApp, eu vou ensinar você a resolver agora, tá bom? Diz que sua conta foi banida. E não foi banida temporariamente, foi banida para sempre do WhatsApp. E nisso gera uma certa preocupação que você perdeu seu WhatsApp e tudo mais. Mas eu vou te ensinar como você resolver isso da melhor forma possível para você voltar a utilizar o seu número que foi banido oficialmente do seu WhatsApp. Até mesmo por utilizar um WhatsApp modificado, fazer alguma coisa que não devia no WhatsApp, você vai mandar uma contestação que realmente eu tenho certeza, quase certeza que vai ser aprovado, tá bom? Então vamos lá. Inicialmente, quando você tenta entrar em seu WhatsApp e acontece essa seguinte mensagem que você foi banido, o que você vai fazer? Eu vou te mostrar agora, pessoal. Instantaneamente, eu vou fazer uma coisa aqui, pessoal. Eu vou copiar tudo isso aqui que eles me mandaram, beleza? Você faz a mesma coisa, copiam para você mandar novamente para o suporte deles. Eu vou copiar, beleza? E vamos entrar em contato por suporte. Vamos lá, pessoal. É muito simples e muito rápido. Você cola o que eles te mandaram e embaixo o que você vai fazer? Bom, fala que foi um engano, que você não fez nada de errado, ou até mesmo você fala que utilizou um WhatsApp modificado por engano, mas voltou a utilizar o WhatsApp oficial da Play Store e realmente sua conta foi banida e você não está fazendo nada de errado. Então eu vou fazer aqui e já vou te mostrar, tá bom? Pronto, pessoal, acabei de escrever aqui a mensagem e recomendo vocês tirar um print da tela inicial lá onde que você foi banido e colocar aqui embaixo, tá, pessoal? Para você ter mais aí, eles terem mais informação de você e tudo mais. E depois disso, clica em avançar, tá bom? Para entrar em contato com o suporte realmente deles. Clica aqui, isso não responde a minha pergunta. Faça a mesma coisa como pular o código de verificação do WhatsApp, tá bom? Clica aqui, ó, embaixo aqui, ó. Isso não responde minha pergunta. Vamos clicar aqui, pronto. Agora foi. Agora, pessoal, o que você vai fazer? Entre em contato com o suporte por Gmail, beleza? Para você aí falar com eles tudo o que está acontecendo. E agora, pronto, pessoal. Como vocês podem estar notando, já a mensagem foi toda encaminhada aqui e vocês vão enviar, beleza? Depois disso, esperam aí no período de 48 horas, que na verdade são 2 dias, para o WhatsApp te responder, beleza? Mas pode ficar despreocupado, que nesses 2 dias eles vão analisar tudo certinho aí se sua conta volta ou não. Mas provavelmente eu tenho certeza que volta, pois primeiro banimento do WhatsApp, se você for, é o primeiro banimento, eles voltam. Mas se fosse tomar banimento direto, aí já fica meio complicado, tá bom? É um vídeo simples, mas porém que vai ajudar muita gente que tomou esse banimento aí. Mas é isso, pessoal. Até a próxima. É nóis.